Ele desceu as 10 polegadas. Acertou ele logo. Tá errado. Eu não vi banheiro. Você viu a linha de cerol que estragou o helicóptero? Ficou caro pra caramba, né, velho? Deve ter ficado por uns 20 mil, né? Mas como é do governo, cobra 150. Tá bonito! Vamos, viva São João! É isso aí! Tá parecendo os fogos do México que eu assisto. O nascimento de São João Batista foi feita uma fogueira no alto das montanhas, no alto da montanha, para mostrar que São João Batista estava nascendo. Então hoje, comemorando mais de 70 anos aqui essa fogueira. E é bonito demais, né, gente? Presta atenção. Cada um, E a família, Como é que Ponte chama dos aqui? Machados, Ponte dos os Machados. familiares, os amigos, quem fez a fogueira. Bonito, é? Queremos agradecer mais uma vez a todos vocês. Que foi de um jeito que nós nunca imaginamos que seria, né? Totalmente uma cascata. A vocês, a todos os Olha o tombado no chão. Não, estão soltando bomba no chão. Ah, mas não é mesmo. Construíram a fogueira. A fumaça tá Queremos lembrar o nome dele aí. O cobrindo os Jerônimo do defeitos. Campolar, o Fernando da Boa Vista, o Crioulo, Vai, cadê? Crioulo de Sério, não o João Lobo. João Lobo Aí. ele agora. Aí ela tá acesa já lá. O Valdir, o Coelho, Tá vendo? o Rony, No meio dela, o né? Juninho, o Luiz Paulo, Lani. Por isso vocês deixaram por último. Eu achei assim, acendia ela e tacava os fogos. O Eduardo Barros, a voz da Ponte dos Machados, o Sábio, Luiz Fonseca, Ué, então ela Geraldão Fonseca, Por isso que eles negociaram tudo também. Boa Vista, Maurício, Só de tá Barão de aquele fogo Gocais, bonito verde. Não cai não, essa distância. Aqui de cima pra baixo, embaixo de baixo pra cima cai. É. O Ned Fonseca, Se tem uma coisa que nós entendemos é de fogo, né? e o Raimundo Careca, todos eles construíram. Lá na roça, Hoje, tá, a gente tá igual curtindo a essa copa. festa maravilhosa. Tá bonito, gente, tá queimando. Aí no fim das contas ela já deita ela, A né? ponta dela ia ficar no chão. Primeiro caça as notas de 100, depois os anos 50. Outra pegando fogo e fica no chão. Ela ia bater, só que em vez de 60 metros de altura, seria 60 metros de comprimento no chão. Olha o fiote aí.